Agora vai. Tá sentindo, né? Tá puxando tudo. Tudo especial. Vai. Vai soltar o especial, meu Deus do céu. Chama, velho. Hoje eu tô começando mais um vídeo pra vocês. Aqui, rapaziada, no canal do Toda Forte. Mano, chegou uma caixinha aqui, mano, que eu já abri, porque eu sei o que que é e vocês não sabem ainda. Rapaziada, deixa eu começar esse videozão pra vocês. Eu quero falar de um site de apostas de jogos esportivos, tá ligado? Gente, eu entrei aqui, eu quero indicar pra vocês. Mano, é muito fácil e eu vou mostrar agora como é que funciona. O site se chama StreamBet, tá aparecendo aqui na tela pra vocês. E também no primeiro link na descrição do vídeo. Seguinte, já tô aqui na aba Cassino ao Vivo, que tem vários jogos esportivos aqui pra você apostar e fazer o seu dinheiro extra. E rapaziada, olha que da hora, mano. Tem poker, tem dados, tem blackjack e entre outros, tá ligado? Tem vários jogos. E pra rapaziada que curte um game, mano, igual eu, aqui tem vários jogos também, ó. Tem CSGO, tem futebol, tem o FIFA, tem LOL também. Velho, tem tipo todo tipo de aposta, tá ligado? E rapaziada, agora eu vou ensinar vocês como fazer o cadastro aqui no site e logo em seguida também um depósito. Vem comigo. Aqui na primeira parte você já vai colocar o seu nome de e-mail, tá ligado? Pra você fazer sua conta, seu cadastro. E também já colocar uma senha e preencher o resto dos dados. É bem facinho. Depois do cadastro feito tudo certinho, é só você vir na área depósito. Vim aqui na opção Pix, que é a minha preferida, eu recomendo. E galera, agora vocês estão vendo aqui na tela o meu bônus, que você vai ganhar, rapaziada, 150% em um depósito de até R$1.000, rapaziada. Ou seja, mano, é muito top, tá ligado? Bom, agora já vou assistir um jogo aqui ao vivo, já vou fazer minhas apostas esportivas. E, mano, também não fique de fora, no primeiro link na descrição, clica lá, vem comigo, porque o bagulho é da hora. Mano, seguinte, eu comprei, mano, vários soldadinhos, rapaziada, no Mercado Livre. Tipo assim, eu fiz uma compra no Mercado Livre e esse aqui tava recomendando. Eu falei, deixa eu ver se funciona. Então, gente, não fica triste comigo se não funcionar, mas eu comprei, eu quero testar. Rapaziada, eu comprei 3 soldadinhos. Sabe quanto custa cada um? É. 5. R$5. Deixa eu... Quanto? Para de ser puto. Fogou soldadinho, sorte o soldadinho. Mano, de verdade, rapaziada. Esse aí, mano, tem esse soldadinho, rapaziada. Tem paraquedas, mano. Eu quero pegar esse soldadinho, rapaziada. Ui! Subir. Nossa, bagulho! Nossa, que legal! Uau! Eu não gostei! Eu vou dançar, eu vou dançar. Vai, vai. Sorte o soldadinho. Ó, oh, Everson Zóio! Ei! Sortou o sordadinho! Din, din. Coloca uma música legal, extra, pra não ficar igual idiota dançando! Mano, olha o que eu comprei, velho. Tipo assim, eu juro mesmo, eu quero embolar ele. Embole. Então sobe lá. Subi lá em cima no guardanapo e fazer assim, ó. Ui! Nossa, cara, vai funcionar! Viado, eu tenho uma ideia muito mais legal. O quê? Se você deixar. O quê? Nós vamos arrumar uma bomba mil nele e vai soltar ele. Quem tiver nessa. Pô! Vai morrer. Nossa, dadinho, não é vai uma matar, bomba, não? Você tem 3. É mesmo, então vamos fazer. Mano, ó. Vamos buscar pé. Ui! Ah, viado, funciona mesmo! Não, soldado abatido. Muito alto, mano. Ah, vai. A gente chega lá em cima e ele vai abrir o buraquinho, velho. É mesmo, viado, vai ser viado, legal. Compra o buscapé. Eu vou comprar, rapaziada, ó. Então, um soldadinho aqui, ó. É, de paraquedas. Mano, olha que bonitinho ele, mano. É lá, velho. Ele tá com a mão pra cima. Caralho. Então, chaveirinho. Ó, tá trincado, tá magro. Vai. O do 6-2 funcionou, deixa eu ver se o meu funciona. Mano, vou subir lá em cima, vou tacar. Vai. E eu quero ver eles descendo assim certinho. Ataca os 3. Os 3, né? Faz um racha depois. É verdade. É mesmo. Tipo assim, eu sei o coronar. É. Vamos aqui vai ganhar. Ô, mano, o que vocês ficam fazendo no celular, velho? Que jogo é esse, velho? Os caras tá jogando e nem chama nós, velho. É, mano. Olha o soldadinho que eu comprei, que legal. Olha isso aqui, ele tem chifre, igual boquinha. Ele ouviu, viado! Ô, Boquinha,
Pega esse sardadinho e taca pra cima pra você ver. Joga, tipo... Cuidado, eu vou ficar no chivo, baixa a cabeça. Tipo, bem forte, lá pra frente então mesmo. Taca, taca, taca. Agora a piscina... Taca, taca. Ó, ó. Da hora. Ó. E eu vou tacar lá de cima, viado. Um estilingue pra jogar ele. Olha lá que legal. Nossa, mano, isso aí. Vai, vai, Thiago. Ele não vai muito alto. Vamos tentar lá de cima, mano. De verdade, o bagulho vai ser legal. Sabe o que ele falou? Agora ele vai alto. Pega. Nossa, caralho, você matou o pai! Nossa, quase, deu um acidente nesse tempo de abrir o paraquedas! Deu um acidente! Nossa, que delícia isso aí! Que delícia, nossa, Teco! Vamos fazer o seguinte: separa esse vídeo rapidinho. É. Pausa para isso? O lanche. É só um pause! Nossa, que, mano, eu tô com. Onde vocês arranjaram esse pedaço? Falar. Léo. Ah, mas você vai matar o soldadinho, né? Nossa, aí você foi gênio, Boca. Aqui que eu vou jogar lá de cima. Nossa, Boca, você foi gênio demais, mano. Vai, ele amarrou uma pedra. Nossa, tá com a pedra! Viado! Que susto, viado! Ele lá de cima, ele pegou a pedra, jogou e se salvou isso. Caralho, soldado é. Ele vem com o cérebro, cara. Ai, mano. Ai, meu Deus. Eu vou comer, Léo. E eu vou lá em cima, então. Eu também. Ai, mano, esse moleque é retardado. E eu também. Meus amigos, chegamos na altura mais alta, do pico mais alto, da vista mais alta. É aqui que não vai pular de paraquedas? É. Hein? Coloca aí, Coronado. Aqui já estão os participantes. Aqui já estão os primeiros participantes. Esse aqui é o Coronado. Vamos ver se ele vai sobreviver. Esse aqui é o Thiago Reis. Por isso que tem chifres. Vamos ver se vai sobreviver. E esse aqui, como eu tenho muito medo de pular de paraquedas, eu não vou pular. Eu vou ficar só. Não dá nada. Nós você vai, filho. Eu sei que não vai, não. Que eu corto essa cordinha, você vai pular sem paraquedas. Tá, pega, tá maluco. Vou pular só um aminho, velho. Bom, vamos jogar os três? Porque eu acho que. Não sei. Vamos ver. Mano. Oi, deixa eu falar com vocês. Eu jogo os três ou jogo só um? Pera aí, cada um fala uma coisa. É. Quem vota pra onde cada vez? Ih, só o Teco de fruta, então não vai jogar os três. Não vai jogar os três, então. Ô, oh, mano, será que vai dar certo? Ah, mas não vai dar pra saber que... Ah, se foda. Mas eu tô com medo de um botar no outro, tá ligado? Não, joga longe. Distâncias mínimas de 1 metro. Ah, vamos abrir um pra não dar errado, vai. Em 3. 2. 1. Chama! Nossa, minha terra! Por isso que eu não pulo de paraquedas! Não pulo de paraquedas por causa disso! Você ia enroscar bem no avião desse tá jeito, ó. Ai, meu Deus, esse aqui era eu, lembra que eu falei? Sim. Eu tô achando que é só a boquinha, porque enroscou o chifre aqui. Sim. Mano, deixa eu amarrar ele. Chama. E agora vai, mano, juro. Eu vou mandar, ui! Morreu! Morreu! É por isso! É por isso que você não pula! É por isso que você não pula! Nossa, velho! Você morreu, velho! Nossa, viado, eu morri! Você morreu! É por isso que eu não pude falar! Você morreu, velho! Olha ele em mim, mano! Tá morto! Tá esperando o SML! Ele não voltou, como que é o nome? IML? Meu Deus do céu, chama. Não, mas vamos falar bem a verdade. Você também é um menino muito burro. Você amassou o paraquedas na cabeça dele e jogou. O primeiro eu fiz assim e soltei. Ele. É. Se enroscou. Não duvido, vai, quero ser o linguicinha. Viu? Ele tá morto. Ele cara. Voa até de baixo pra cima, mas de cima pra baixo nada nada. É ideia do conto. Ó, esse aqui, mano, eu acho que eu vou fazer assim, ó. Eu vou fazer igual a Boquinha fez. Eu vou enrolar ele. Eu acho que não vai dar certo. Eu só quero que você bote, que lá. Ah, deu certo! Tá aí, tá aí. Vai canar, vai canar, mano. Quase. Com sucesso. Agora, quando nada, desce lá pegar. Tá louco. Mas você não quer que eles voam pra cima agora, eu né? Eu tenho um plano. Ah, tem mais um! Esse aqui. Ah, esse aqui. É eu! Tá, esse é esse aí, só pra você ver, só. Ó, se eu fosse pular de paraquedas, olha o que eu ia fazer, parceiro. Primeiro eu ia dar um double flip, né? Tá, pega, viado! Nossa, nossa, velho! Vem! Olha aí! Nossa, deu certinho, seu pulou certinho, Coronado! Ah, porra, velho, aterrissagem perfeita, velho. Mano, o seu, mano, de verdade, quando você for pular de paraquedas, tem eu que ser... Eu não vou morrer. Desse jeito. Desse jeito, velho. Você tem que rodar duas vezes. Certeza. E morreu. Agora vai lá pegar. Mãe, e se nós jogar uma corda pra eles nos jogarem de volta? Eu sei onde tem uma corda. Aonde? Seu corda, peraí. Lady Ginchelo, mas que eu achei! Achei! Aí, ó. E vai dando corda para esses meninos amarrarem todos os nossos personagens.
Vai, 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 vai. Mano, quase que eu soltei a câmera lá embaixo. Tá, mano. Cai, viado. Ela quase caiu na minha mão, mano. A câmera não tá com paraquedas, para de ser burro. Pô, se nós amarrar esses três paraquedas na câmera e soltar ela. Viado, eu acho que vai, mano. Eu acho que dá certo. Eu tenho um plano. Posso pegar? O quê? Vamos amarrar na GoPro e soltar a GoPro? Verdade! Vamos pega ver. Lá, pega eu lá. Vou pegar a GoPro. Pega lá, nós já vai quebrar os paraquedinhos. Marra os três aí, Breno. Vamos fazer o grande experimento nesse vídeo aqui. Puxa! Vou puxar. Como que eu puxo uma mão só? Tá vindo? Aí. É que agora eu puxo com a mão. Ah, tá vindo mesmo lá, ó. Tapeta. Aí é mais fácil. Bom, rapaziada, como já deu certo o experimento com os paraquedinhas e funcionou, tipo, só tem que jogar de um jeito certinho pro paraquedas abrir, tá ligado? Ô, deixa eu falar pra vocês. O bagulho deu certo, só que agora eu e o Coronado vai amarrar a GoPro nos três paraquedas e soltar. Deu certo? Eu achei! Eu achei uma GoPro Hero 8, mano. Tomara que não quebre minha GoPro, porque eu vou soltar o bagulho e tem que voar. Quem gravou, gravou. Quem não gravou, não grava mais. Meus amigos, consegui, mano. Amarramos os três paraquedas aqui, mano, na GoPro, tá ligado? Véi, tomara que dê certo. Mano, se não, a GoPro vai cair lá embaixo com tudo, é. Viu? Ô! Mano, fica aqui embaixo aqui pra pegar, pra ver se vai dar certo. Eu, vai, gente. Ó, em três, dois... Mano, será que vai dar certo? Fica aí embaixo, hein, gente. Ó, mano, com saudade deu certo. Vai. Em três, dois, um... Foi! Ai, meu Deus, segura! Foi! Ai, meu Deus, segura! Caralho, deu certo, viado! Nossa, é um gênio, viado! Nós revolucionamos. Não, não joga não! Nós revolucionou o soldado, velho. Viado, nem pensa. Joga, joga. Ô, Thiago. Joga direito isso aí. Joga, joga. Ai, meu Deus do céu. Ai, ainda bem que tem paraquedas. Ixi, caiu a bateria e parou tudo. Thiago, você é muito burro. O Thiago conseguiu. Ele jogou de uma maneira burra. Você. Não, não. Lógico que não. Ah lá, o Breno amarrou lá pra nós. Breno, obrigado. Chama, safado. Vamos ver se o Thiago conseguiu corromper o nosso vídeo. Nossa, eu acho que não, eu acho que ele... Você deu tudo certo? O quê? Soldado barbeiro. Soldado barbeiro. A câmera foi sem soldado. Corta cabelo? Soldado barbeiro, mano. Soldado barbeiro. Deu certo aqui. Oh, meu Deus do céu. Coronado, sabe o que você tem que fazer? Deu certo, ó. Pegou tudo certinho. Até ele bater a GoPro. Não, deu tudo certo, tudo certo. Nossa, eu amei esse vídeo. Chama. Deu tudo certo, meu Deus do céu. Eu quero ver a gravação. Olha lá que legal. Ficou bom? Ficou top. Então, e agora? Eu nunca passei dessa parte. Ó, agora você vai descer lá embaixo, eu vou jogar de novo pra ver como que fica. Você quer uma imagem lá debaixo dessa câmera grande? Grande, descendo. Então eu vou descer lá embaixo. Rapaziada, é agora a hora. Vou jogar a GoProzinha aqui. Chama. Pra cima, vai pra cima. Se cair rápido, você pega, tá? Eu, deixa comigo. Dois. Um. Manda. Chama! Nossa! Caralho! Peguei! Nossa! Tá na mão! Viado, o bagulho veio em câmera lenta, slow motion! Não, foi certinho! Duvido então! Então manda a linha! E vai mandando toda a linha! Segura aqui, Brendo, rapidinho! Vai lá então, meu irmão! Manda a linha! Como que é? É só encostar a linha e contar até três que já grudou? Aham. Sei. Dois nós, você quer? Quantos nós precisa? Dois. Pronto, pode subir. E vai subindo todo o equipamento. Que legal, mano. E para que ela podia ser assim, né? Você puxa com uma linha o cara. Certeza. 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 É uma ideia. Ô, seguinte, ó. É só uma rede aqui e uma rede do celular que você deixou aqui em cima. Meu celular não, tá louco? Não. Não, viado. Tá sem película, não faz isso não. Não!
Tá sem perigo, viado. Segura, viado. Segura, segura, meu Deus do céu. Se cair aqui, ó. Ah, não, viado, não, não. Não joga, não. Tá sem película. Eu já dei o berde uma vez. Não. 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 Nossa, não ia dar certo, viado. Viado, não ia mesmo dar certo. Caralho, você é muito burro. Quase quebra meu celular, mano. Você é louco, viado. Eu vou jogar você daí em cima sem paraquedas. Nossa, viado. Deixa eu ver. Não acredito, mano. Olha só o juízo. O paraquedas não funcionou. É claro que o paraquedas não funcionou. Você amarrou uma câmera e um celular. É óbvio que não ia dar certo. Deixa eu tentar fazer de novo. Não. Tá louco? 11 e 10. Desce. Tá louco? Cheguei. Você teve que gastar R$6.000. Obrigado, Thiago. Você é o cara, mano. Eu falo não, foi sem querer, viado. Eu falei assim, eu vou pegar porque vai quebrar. Eu pensei que ia dar certo. Não, na hora que você marrou tipo assim, o celular... Eu tava calculando os preços, eu não sabia... Se eu jogava a câmera longe e pegava meu celular, ou se, tá ligado? Ou deixava o celular cair e pagava só o celular. Você é muito burro, ainda, ainda bem que você ficou só com a câmera. É, ainda bem que o Thiago tava ali do lado, né? Mano, eu pensei que ia dar certo, porque eu... Porque ela, cara, você é muito burro. Se, tipo assim, a GoPro desceu meio rápido, a GoPro e mais o celular, é muito... Esse aqui é mesmo que seu peso. Então eu tenho que comprar mais... 3 paraquedinhas? Não, você só tem que não jogar meu celular. É mesmo, né? Mas bom, rapaziada, os bagulhos de fornadinho foi muito mais engraçado do que eu pensei que seria. Mano, foi da hora pra caramba. E se você quer que eu compre mais 3 chordadinhos pra me jogar o celular dos meus amigos lá de cima? Não, tá louco, tá louco. Já deixa nos comentários aí, demorou? Mas tipo assim, se nós comprar uns 200, dá pra nós se jogar lá de cima? Tá louco, tá louco. Nem aqueles... Você é maluco, mano. Mas foi da hora demais, gostei do paraquedinha. Mano, funcionou, ainda mais com a GoPro aqui. Deu bom, tá ligado? Soltamos ela, mano, caiu bonitinho, tá legal. Então é isso, rapaziada, se você gostou desse vídeo, deixa o like, valeu, mano. Falou e fui.